Vivemos em dias corridos. Pessoas vêm e vão. Nessa rotina maluca, deixamos Deus de lado. E por consequência, as coisas começam a ir de mal a pior. Esquecemos quem somos. Qual é o nosso propósito? Nos sentimos distantes. Então, decidimos voltar ao único lugar onde temos abrigo, em volta da fogueira.